Rafa e hoje eu vim indicar o livro Que História É Essa? O legal desse livro é que ele conta as histórias que todo mundo já conhece, tipo o Belo Adormecida, Chapeuzinho Vermelho. As histórias desse livro são diferentes, colocam personagens que não tem. Ele coloca os mesmos títulos, só que embaralhados. Eu gostei desse título embaralhado porque dá mais vontade de ler. A história que eu mais gostei desse livro foi a Branca de Neve. Por quê? O príncipe é o principal dessa história. O príncipe e os anões ficaram olhando para a serpente, ainda com medo. E não foi à toa, porque da pele dela secou e se abriu. E de dentro da serpente saiu uma bruxa muito feia. Essa foi minha dica. Espero que vocês tenham gostado. Tchau!